DJ Club. Caramba, que animal! E aí, tudo bem? Como é que você tá? Tranquilo? Pô, obrigado, hein? Eu que agradeço, cara. Animal, bicho. Irado. Vamos nessa aí? Vamos, vamos. Bom dia, tá gravando aí? Tá gravando. Rolling Stone. Que irado, velho. Você tá treinando? Tô treinando. Que feliz um pouquinho, pra caramba, né? De ver você lá de kimono, meu. Pô, também. Eu queria, mas sempre tive medo de machucar, né? É, porque... Por causa do surf, é. É, tem um monte de profissão, é, tem dentista, é, o cara que... É cirurgião, os caras não vão, né? Porque... É, mas hoje tá mais calmo, muito, né? Muito mais, sabe? Tá tipo, mais didático, né? Quando eu comecei há 18 anos, que não faz tanto tempo assim, mas é um tempinho. Ainda tinha muita rivalidade, bicho. Hoje em dia, bicho, isso aqui, ainda mais São Paulo, não só São Paulo, né? Acho que o Brasil inteiro. É um esporte de competição hoje, né? Uhum. É um esporte. Não é só. Não existe muito aquela rixa que tinha antigamente. Então virou uma coisa muito saudável. É. Né? É porque teve uma época que o jiu-jitsu ele tinha que se provar perante os outros. É. E aí tem também esse processo agora dentro do jiu-jitsu, onde eu tenho que ouvir muito, né? É. Toda hora eu tô ali. É novo, né, pra você? Ah, não sei de nada. Eu vou dar os meus rolas ali, que sei muito pouco, né? Mas não sei nada. E é um processo onde, cara, pra mim tá sendo muito importante. Trabalhar essa calma, foco, paciência, humildade, escutar, né? Como todo esporte, né? Aquela história da resiliência, É lógico. Do respeito, perseverar, né? Você falou uma coisa muito legal num vídeo que eu assisti, acho que você tava com o Gabriel Pensador, eu acho. Você falou, que é muito verdade, você falou assim, o cara pode ser o maior do mundo, na modalidade dele, no esporte dele, mas isso não dá o direito dele achar que ele é melhor que ninguém. É. Isso que é muito verdade. Isso é uma das regrinhas básicas da vida, né? Você tem muito essa pegada do lifestyle, muito mais do que, pelo que eu percebo, muito mais do que só produtor, surfista de onda grande, tudo aquilo. É o estilo de vida que você leva, cara. É muito legal. Então tem tudo a ver. Tem um tatame do André Andreso, que é da Tetris, é o fundador da Tetris. Uhum. Tetris BJJ, que é um amigo meu. Tem muitos alunos. E ele faz aqui toda sexta-feira um treino de faixa preta. Boa, ótimo. Adoro, porque aí pra machucar é difícil, né? Às 10, é verdade. É, lógico. Às 10 horas da manhã. Ah, legal, bacana. BJJ Club. Tipo, né? É disputado, cara. Na verdade, a gente nem produz mais. Eu tinha na minha casa. Legal. Minha cabeça é pequena e ficou grande. Bom, a gente tá chegando aqui na academia, na vertical, fazer um treinão. O Bully tá preparado aqui, ó. E aí, para de fazer isso. Obrigado, gente. Bom trabalho aí. Tá chegando aqui no tatame. Tá emocionado, cara? Fica tranquilo, tá em boas mãos aqui com o Andrei, com a galera. Vamos lá. Suada. Fala, Bully, gostou do treino? Bicho? Pra caramba, obrigado pelo carinho aí, cara. Valeu, Andrei, obrigado pelo treino. Rafael, obrigado. Foi excelente. Foi muito bom ter você aqui. A gente agora vai pegar o caminho da roça pra quase facilitar. Casca grossa, bicho, casca grossa. Vem, ó. Fez força ali, hein? Conta aí, você escreveu um livro, né? Escrevi um livro, vou ter que te dar o livro. Profissão, né? Surfista. Profissão surfista. O que você contou aí nesse livro? É uma autobiografia, né? E
Ah, eu vi você falando, você conta tipo os problemas mesmo. É a desconstrução daquela imagem que aparece nos programas de televisão, nas entrevistas. As pessoas criam uma imagem e criam um personagem. Que é tudo lindo, que é tudo... Pô, o cara é campeão mundial, casado, tem filhos, patrocínios. E isso aí é muito bonito, né? E a gente sabe que uma vida não se constrói com conquistas, e sim com superações. Galera, você perguntar pra mim, você ficaria com as suas conquistas ou com os seus desafios, todos os obstáculos que apareceram na sua carreira? Com certeza, com todos os obstáculos e desafios que eu tive, porque quando eu estava lá no topo do mundo, eu estava com meu nariz arrebitado e tomei as piores quedas, porque o teu ego fica inflado. Quando você vai lá embaixo, você para para ver realmente o que é que você fez de errado para você estar ali, precisando entender daquele momento para você voltar, e geralmente você volta mais forte. Isso vai amadurecendo você, né? O processo de maturação da vida é muito interessante. Isso, né? Minha vida é justamente... voltada muito mais para o ser humano, né? A gente percebe minha, isso. Minha vida, a minha vida é construir pontes, não muros. E, mas, poxa, eu virei uma celebridade, uma referência. Legal, o que é que você vai fazer com isso? Você vai vender produtos ou você vai transformar vidas? Acho que é isso. Se você consegue usar o teu sucesso, ou não sucesso, mas a tua vida, para transformar outra vida. A vida, ela só te dá a oportunidade quando você assume responsabilidade. Tá? Então, dificilmente as coisas vão acontecer para vocês se vocês não aceitarem a responsabilidade. Tá? Então, assim, no momento que você fala assim, eu aceito esses desafios e estou disposto a dar o meu melhor para evoluir, aí as portas começam a se abrir. Mas se você ficar, vai que dá, enganando a você, engana você, engana seu chefe, engana sua mulher, engana todo mundo. I'm sorry, baby. Valeu, isso galera. Mesmo. Tchau. Meu irmão, cara, muito obrigado, Bully. É realmente foi um prazer muito grande estar com você. Isso que a gente fez aqui agora, realmente é o conteúdo que eu tento passar no canal. Informações de qualidade para você pegar um pouco de tudo e transformar a sua vida. Você é capaz de transformar a sua vida e fazer isso que o Bully está fazendo na vida dele, feliz da vida, que é olhar muito mais para dentro do que para fora. Com certeza. Muito obrigado, meu amigo. Ali, valeu, cara. Obrigado. Só puxar ali. Treino maravilhoso, hein? Gostou? Gostei. Vai ter mais? Vai, obrigado. Depois... depende de você ter paciência. Pra mim é um prazer, sempre. Aí, na hora que você quiser. Passa a galera que eu vou colar na fotinha pra eu beleza. Nas mídias. Valeu, Bully. Valeu. Valeu, irmão. Obrigado, cara. Deus abençoe, viu? A gente. Um abraço. Deixa eu pegar. Que aula do Bully, né? Pra mim foi muito bacana estar aqui com ele hoje. Espero que vocês também tenham tirado muito proveito dessas informações que ele deu, desse bate-papo. Ele é um cara muito consciente do papel que ele tem aqui, né? Em transformar o ser humano, transformar as pessoas, ajudar a transformar, né? Fazer com que as pessoas realmente despertem para aquilo que é mais importante, que é o que está dentro da gente, não o que está fora. Então, espero que vocês tenham gostado de verdade. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve, ativa as notificações e deixa um like aí no vídeo. E comenta também, né, o tipo de conteúdo que você quer ver aqui no canal, beleza? A gente se vê no próximo vídeo. Um abraço! Para mais vídeos, se inscreva no nosso canal aqui no YouTube, curta nossa fanpage no Facebook e siga o BDJ Club lá no Instagram também. Ah, e não se esqueça de ativar as notificações aqui no YouTube para ficar por dentro dos novos vídeos, dar aquela ajustada no seu jogo e conhecer as academias que a gente visita por aí. A gente se vê no próximo vídeo.